Fala galera, boa noite, tudo bem? Aqui é o Matias, pela Defesa da Liberdade, e hoje eu venho trazer para vocês a leitura de um artigo que eu escrevi junto com um colega de pós-graduação chamado Fernando Buglia, e é da nossa pós-graduação de Escola Austríaca. Então, é o módulo sobre direito e economia, direito, justiça, liberdade. O professor é o Rodrigo Saraiva Marinho. E esse texto que a gente escreveu, esse artigo que a gente escreveu, o nosso professor, o Rodrigo, queria, ele quer, pediu, faz parte da avaliação, fazer a publicação em alguns meios de comunicação. Então a gente vai tentar publicar ele no Wiki, vai tentar fazer uma página no Wiki tentando colocar os nossos textos. Foi para o academia.edu, que é o link que vai ter aí na descrição, e tem também no Common Wikimedia, que é outro site parecido com Wikipedia de publicações. Então, eu vou fazer a leitura desse texto até como parte da avaliação. Isso o Rodrigo não está pedindo, eu estou fazendo um pouco extra, porque é um assunto muito interessante, e eu acho que o texto está bem escrito, modéstia à parte. E entrando um pouco no espírito dessa avaliação, se o objetivo é fazer um artigo para difundir as ideias de liberdade e de legislação e arbitragem e serviço de proteção à propriedade de forma descentralizada, de forma a fazer mais pessoas conhecerem as ideias, então o YouTube e o canal que eu estou fazendo agora são uma ótima pedida. Então, eu vou começar a leitura, espero que vocês gostem do texto, espero que vocês se interessem, inclusive, pela pós. É realmente uma das melhores experiências que eu já tive. Então, eu vou começar aqui. Leis e justiça numa sociedade sem Estado. Matias Negrão Cux e Fernando Buglia. Introdução. Comumente, vemos pessoas não conseguirem abstrair sobre a possibilidade de haver leis e justiça sem a força e o monopólio do Estado. Em outras palavras, tais pessoas acreditam que leis e justiça apenas possam existir e, principalmente, serem respeitadas com o uso da coerção institucional. Entretanto, embora essa possibilidade da ausência de coerção estatal para que uma sociedade tenha instituições de justiça e leis seja assustadora para muitos, ela não só existe, como também já é totalmente factível. Antes de qualquer análise, vale ressaltar que a ausência do Estado, de forma alguma, levaria uma sociedade a não ter suas regras de convivência. Basta ver como funcionam condomínios fechados, por exemplo. Não há nenhum tipo de coerção e as regras estabelecidas são seguidas pela grande maioria dos moradores. Além disso, quem não as respeite é frequentemente punido com advertências e até multas. Tanto é que, embora desconhecidas por muitos, já existiram pelo menos duas sociedades onde tais regras não eram monopólio do Estado: Irlanda e Islândia medievais. Tanto Islândia quanto Irlanda passaram séculos sobre um sistema de common law, onde as leis e julgamentos não eram impostos coercitivamente por um poder central, e sim por instituições privadas. E mesmo assim, suas regras eram majoritariamente respeitadas, e quando transgredidas, as punições eram aplicadas de maneira bastante eficiente. Para mais informações sobre o funcionamento dessa sociedade, acesse os links na bibliografia que estão no final do texto. Coerção estatal é um monopólio do serviço de lei e justiça. Os principais teóricos do Estado propõem, como Thomas Hobbes, que o surgimento do Estado se deve à abdicação voluntária de liberdades para resolver os conflitos, dando a uma instituição o monopólio legítimo da violência, que passa a ser chamada de Estado. Discordando dessa teoria, o economista Hans Hermann Hoppe, em seu livro O que deve ser feito, analisa o desenvolvimento do Estado antigo como uma expansão
do serviço privado de justiça sobre um determinado território, tornando-se um monopólio. Esse monopólio, por sua vez, passa a oferecer serviços de justiça e legislação com cada vez menos qualidade, o que ocorre em todo tipo de monopólio. Portanto, em face dessa teoria, é possível, além de altamente provável, que o Estado não é necessário para prover justiça à população. Ao contrário, o serviço de justiça estatal é uma degradação insípida comparada ao que um serviço de justiça realmente deveria oferecer. Como, de fato, funcionariam as leis e a justiça sem a coerção estatal? Para responder a esta pergunta, é necessário entender como funciona a praxeologia. Conhecida como a ciência da ação humana, a praxeologia, desenvolvida por Ludwig von Mises, infere que as categorias de ação sobre bens econômicos estão assentadas numa proposição verdadeira a priori sobre a realidade, denominada pelo próprio economista austríaco de o axioma da ação. Este axioma baseia-se na proposição auto-evidente de que os humanos agem de forma proposital, para sair de uma situação de maior desconforto para menor desconforto. De forma simplificada, podemos dizer que qualquer indivíduo sempre busca sua felicidade. Ele age para tentar atingir o maior grau possível de felicidade. Portanto, na existência de conflitos, espontaneamente, todas as partes envolvidas buscarão formas de resolver esses conflitos da melhor maneira possível, reduzindo a insatisfação e aumentando sua própria segurança. Certamente, uma sociedade violenta, na qual qualquer cidadão possa perder sua vida a qualquer momento, não é desejo de ninguém. Afinal, nenhum indivíduo deseja ser vítima de uma injustiça ou viver em meio à insegurança jurídica no caso de ter sua propriedade roubada ou ter sua vida ameaçada ou lesada. Outro detalhe importante para compreender como poderíamos ter uma sociedade na qual leis e justiça seriam serviços fornecidos por instituições privadas, é a questão contratual. Nessa suposta sociedade, na qual leis não seriam impostas e a propriedade privada fosse respeitada, contratos seriam ainda mais frequentes e importantes do que temos atualmente. Afinal, tais contratos teriam um papel fundamental na organização da sociedade. Contratos de trabalho, de casamento, de prestação de serviços dos mais variados, e mesmo entre moradores e seus condomínios, entidades que seriam muito presentes em tal sociedade, já que constituem uma forma eficiente de prover serviços de rede, tais como redes de transporte, água, esgoto e eletricidade, todos esses variados contratos, por si mesmos, já seriam uma forma de lei voluntária, não coercitiva. Levando em conta essas duas características descritas nos parágrafos anteriores, cada pessoa buscaria defender seus próprios interesses da melhor forma possível e, claro, utilizaria os contratos como meio para tal fim. Pois a melhor alternativa para se atender a essa necessidade, essa demanda, é elaborar um sistema de normas ou regras, tais quais proporcionem claramente os meios pelos quais as relações deverão ocorrer naquele ambiente. Se forem realmente adequadas, indivíduos irão voluntariamente aderir a esse sistema, pois entendem que estarão protegidos de injustiças de outrem. Essa é a natureza da lei, é proteger o inocente, defender o agredido, nunca servir ao agressor, tampouco criar insegurança. Exatamente como ocorre em qualquer outra prestação de serviço, essas empresas de leis e justiça, na tentativa de angariar cada vez mais clientes, buscariam atender da melhor maneira possível essa demanda. É possível concluir que, pela simples existência de um sistema confiável de justiça, a quantidade de infrações causadas por má-fé tenderia a diminuir drasticamente. Se o sistema é confiável, ou seja, se o sistema funciona e pune de forma exemplar e proporcional, o criminoso saberá as consequências, que podem ser as mais diversas, e será submetido quando decidir roubar ou matar. Isso o incentivará a não cometer o crime. E por essa razão que crimes aumentam quando o sistema jurídico não funciona. Afinal,
se não há consequências, pode-se cometer crime sem medo de qualquer punição. Infelizmente, essa situação é a realidade brasileira atual. Entretanto, os conflitos evidentemente não se resumem aos crimes descritos acima. Restarão, então, muito mais casos de disputa, casos nos quais não há necessariamente má-fé por nenhuma das partes, mas se chegou a uma situação na qual os interesses de ambas as partes estão em conflito. Um bom exemplo é quando um homem e uma mulher estão se divorciando e precisam decidir quem ficará com a casa e quem se mudará. Ou quando uma empresa não consegue arcar com seus contratos e precisa renegociar algumas obrigações com seus clientes ou fornecedores. Ou ainda, quando ocorre um acidente e discute-se a forma de indenização. Nesses casos, para que um contrato formal tenha, de fato, validade e seja respeitado, seria necessário que ao menos uma instituição jurídica reconheça esse contrato. Essa instituição ou essas instituições poderiam ser responsáveis pela resolução de eventuais disputas entre signatários de seus contratos, aplicando suas próprias leis, que necessitam ser acordadas previamente. De um ponto de vista ético, tais instituições também poderiam se utilizar de coerção para fazer valer o contrato. Quem inicia a atitude criminosa é aquele que desrespeita um contrato estabelecido, e não aquele que garante tal desrespeito utilizando o mínimo de força necessário para tal. E seria dessa forma, descrita no parágrafo anterior, que os contratos feitos por instituições privadas e regidas pelas forças de mercado manteriam as regras da sociedade. Neste momento, um ponto interessante é perceber que essas leis em tal sistema não mais seriam a manifestação dos devaneios de um conjunto de burocratas, da forma que conhecemos e experimentamos atualmente. Elas seriam o fruto da evolução natural, via processo de mercado, das tradições, costumes e regras de conduta já existentes na sociedade. Leis não seriam mais inventadas, e sim descobertas. Instituições que tentassem inventar leis sem apelo à sociedade não iriam muito longe. Listas completas de leis absurdas, temos listas de completas de leis absurdas que somos obrigados a engolir e que certamente instituições privadas não adotariam, pois certamente perderiam muitos clientes. Então, essa é a leitura. Espero que vocês tenham gostado. Então, isso daqui é mais ou menos o seguinte. Primeiro vamos pensar no Estado como um fornecedor do serviço de segurança e de proteção. Se o Estado é a única organização legítima desse tipo, então ele é um monopólio. Certo? Se ele é a única, ele é um monopólio. E se um Estado é a organização que detém isso, como defendem muitos estadistas, como o próprio Thomas Hobbes, em ciência política, existe em parte essa tese. Se o Estado ele possui essa coerção legítima, então ele é monopolista, certo? Economicamente ele é monopolista. Só ele pode usar essa. Só pode, só ele pode fornecer esse serviço. Então, ele não tem incentivo para oferecer um produto melhor, para cobrar um custo mais barato, e também ele pode não saber como descobrir a melhor forma. Ele pode não descobrir a melhor forma de oferecer esse produto ou esse serviço. Então, será que um Estado seria a melhor maneira possível, melhor maneira de se obter um serviço de segurança? Nesse ponto, pode-se pensar que não ter um Estado vai ser muito pior, mas a gente acabou de fazer o raciocínio de que o serviço de segurança do Estado não vai ser o melhor, porque ele é um monopolista. Então, existe alguma forma de se obter um serviço melhor, que seria por via de contratos voluntários, ou acordos voluntários, ou legislações voluntárias.
A Bitnation é uma dessas legislações. Ela é um sistema de legislação, de governança mundial. E usado para resolver disputas. Esse sistema tem que ser reconhecido por outros lugares. A Estônia já reconheceu a Bitnation, inclusive, como uma nação soberana. Então, o que a gente tem é o seguinte: uma legislação, pode ser que uma legislação privada funcione, e na verdade funciona, como já funcionou. Uma legislação privada é do interesse dos cidadãos, dos indivíduos. Por quê? Porque se essa legislação, se essa entidade é capaz de proteger os interesses dos cidadãos, dos indivíduos, se ela é capaz de resolver conflitos, não necessariamente de forma armada, na verdade, muito provavelmente não será de forma armada, será de forma pacífica, porque criar conflito armado é caro, e quem vai pagar essa empresa vão ser os indivíduos, eles não têm interesse em gastar mais dinheiro por um serviço de proteção que seja mais caro, eles querem gastar o mínimo possível. É muito caro para um cidadão pagar um serviço caro de proteção, obviamente. Então a empresa vai procurar modos pacíficos de resolver esses conflitos, porque ela é interessada direta nisso. Ela é interessada em oferecer um serviço de proteção da forma mais barata possível. E esse meio, muito provavelmente, não é luta armada. Não é você ter uma polícia privada que vai bater no cara que te roubar. Ou no cara que não cumpriu o contrato com você. Não. Vai ter negociação, vai ter formalização, vai ter muitos outros meios. Muitos outros meios. Meios, inclusive, que eu não sou capaz de imaginar agora. Por quê? Porque eu, Matias, eu não sou especialista em direito e em revolução de conflitos. Em diplomacia. Não sou. Tem alguém que é. Tem alguém que vai criar uma empresa dessas, que já estudou muito no assunto, que sabe entregar esse tipo de serviço para a sociedade e vai falar: olha, eu sei resolver esse conflito de uma forma mais pacífica. O Estado, ele pode inclusive ser uma dessas entidades, mas ela não pode ser coercitiva, ela não pode te obrigar a seguir essa a legislação dele. E aí, se você é um pouco rigoroso, você pode até perceber que nisso tem uma contradição, né? O Estado, se o Estado é o detentor do monopólio de violência, da segurança e do uso da força, então ele não pode ser um participante no mercado. Porque se ele é um participante do mercado, ele é monopolista. E se ele não for monopolista, ele não seria o Estado. Mas tudo bem, vamos deixar essa contradição de lado. O que eu quero dizer é, se a forma que o Estado propõe a resolução de conflitos for positiva, ele pode competir no mercado e as pessoas vão voluntariamente aderir à legislação dele. Você não precisa impor isso. Você não precisa de uma sociedade, de uma entidade maior impondo isso. Do mesmo jeito que não existe uma organização central no mundo para resolver conflitos internacionais. A ONU não é isso. A ONU, na verdade, se aproxima muito mais de uma associação privada de legislação do que um governo mundial. Por quê? Porque a ONU não tem monopólio de força. A ONU, ela não está acima dos outros países, ela está mais ou meio que no mesmo nível. A ONU é como se fosse uma organização onde os países se reúnem e falam assim: olha, eu vou entrar em guerra com aquele cara, porque ele tá atacando o meu país, não sei o que, sei lá, vamos pensar no conflito entre Israel e os outros países lá do Oriente Médio. Para você chegar à situação de guerra, você precisa passar por muitas outras etapas que incluem diplomacia, busca de paz,
sanção econômica, bloqueio econômico. Então, essas medidas vão tentar resolver o problema, o conflito entre duas nações, e tentar evitar uma solução armada, uma guerra. Nem sempre é possível. Mas é uma tentativa nessa direção. E aí acontece o seguinte: se essas agências privadas de funcionamento estatal, de funcionamento estatal não, se essas agências privadas de justiça e de legislação começarem a funcionar e o resultado acabar dando certo, você vai ter uma diminuição muito grande do número de crimes. Por quê? Se a justiça funciona, o criminoso não vai cometer o crime. Porque ele vai saber que vai ser penalizado. Ele vai saber que vai ser preso e punido e pagar uma indenização. Então, ele vai falar: ah, meu, quer saber? Não vou roubar, porque eu vou me ferrar depois. Eu vou pra cadeia, ou vou ter que pagar uma multa zilionária pro cara que eu roubar. Então, eu não vou roubar. Então, o número de crimes cai. É por essa razão, até tá escrito no artigo de forma bem explícita, é por essa razão que, quando você tem um sistema de jurisdição ruim, um sistema de justiça ruim, o número de crimes aumenta. Por quê? Vou roubar, foda-se, não vou ser pego, não vou ser. Se eu for criminal, se eu for descoberto, se a investigação der sucesso, vamos pensar no caso de homicídio. Um em cada 10 homicídios, se eu não me engano, eu não sei agora se um em cada 10 ou um em cada 100. Vamos supor que seja um em cada 10. Se um em cada 10 homicídios não é resolvido no Brasil, eu acho que é 100, mas tudo bem. Se um em cada 10 homicídios não é resolvido no Brasil, o bandido vai falar: eu vou matar. Por quê? Eu posso estar entre os 9, eu tenho 90% de chance de não ser descoberto. Se eu for descoberto, pode ser que a justiça me absolva. E se a justiça não me absolver, pode ser que eu fique muito pouco tempo ali preso. Porra, compensa. Compensa roubar, compensa matar. É por isso que o número de crimes no Brasil é tão grande, não tem punição. Eu espero que isso não seja nenhum absurdo para ninguém falar que uma justiça ineficiente gera mais crimes. Isso para mim é óbvio, lógico, como 2 mais 2 são 4. Se você não acha esse raciocínio tão intuitivo assim, eu sugiro você ler as leituras na descrição do vídeo. Podem te esclarecer alguns pontos. Inclusive, é por própria ação humana. Quando você cria um incentivo negativo a cometer crime, ou seja, uma punição, acabou. Você não vai ter um incentivo para o crime. As pessoas vão parar de cometer crimes, porque não é bom para elas. E as pessoas só cometem crimes porque elas acham que isso é bom para elas. Bom como? Pode ser economicamente, pode ser emocionalmente, para ver um outro cara se fudendo. Sei lá, roubei a namorada de alguém. O cara que perdeu a namorada vai ficar pé da vida, pode querer vir me bater, ou bater na menina. Isso daí é um crime não econômico, é um crime passional. Mas se a punição que ele for ter depois for severa, ele não vai cometer esse crime. Ou pelo menos ele vai pensar duas vezes antes de cometer. Nesse pensar duas vezes, metade das pessoas já não vão cometer mais o crime. Ah, é, realmente, não vale a pena bater naquele otário. Tem mais uma questão que é a. Eu não sei aonde que eu li isso. Eu acho que pode ter sido inclusive num dos outros vídeos que eu publiquei aqui no canal, que é a seguinte: quando você tem uma sociedade na qual os crimes ocorrem com muita frequência, você está prejudicando não só o cara que foi roubado, mas você está prejudicando toda uma sociedade em volta dele, todos os caras que demandam o produto que ele oferece e todos os caras de quem ele é cliente. Como assim? O exemplo do padeiro. Tem um padeiro na sociedade. Ele faz pães.
ele tem clientes. E para fazer esses pães, ele é cliente de alguém, uma empresa que fornece o trigo para ele fazer os pães, a farinha, o leite, a lenha do forno que ele usa, ou o gás do forno que ele usa. Tem toda uma economia girando em volta desse padeiro. Se você é um assaltante e rouba esse padeiro, sei lá, se você rouba a mercadoria desse padeiro que está fazendo a entrega, ou vai lá no padeiro e mata o padeiro, o que que vai acontecer? Não, vai ter menos pão disponível no mercado, produto do trabalho desse padeiro. Então, o preço do pão vai aumentar. Quem é que ficou triste? Todos os consumidores de pão. Por quê? Antes eles tinham mais pão, agora eles têm menos pão. Quem mais que ficou triste? Além do padeiro, né? Os caras de quem o padeiro compra. Porque o padeiro vai falar assim: ah, meu, foda-se, eu vou. Não, vai dar para mais para manter esse negócio assim, sendo roubado todo dia, não sei o quê, não sei o quê. Então, meu, eu vou ter que fechar meu negócio. Então, ele vai virar pro cara, pro fornecedor de ovos, pro fornecedor de farinha, pro fornecedor de carvão, de lenha, de gás, de água, de eletricidade, do condomínio, do dono do condomínio, do estabelecimento que ele usa. Ó, gente, tô fechando meu negócio. Tô sendo muito roubado, não tô conseguindo me proteger dos assaltos. Tô sentindo muito risco à minha vida, então eu vou fechar o negócio. Então todos esses caras perderam cliente. Isso também é uma outra desvantagem, outro problema que acontece. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que vocês tenham gostado inclusive da discussão. Tem alguns pontos que eu não escrevi. Que a gente não escreveu nesse artigo, porque são pontos que eu particularmente descobri depois, são leituras que eu descobri depois da escrita desse artigo. Então, espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham se divertido, se entretido, aprendido e boa noite.